eu vou contar uma história bem bonita. Todo mundo vai gostar. Tra-la-la, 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 lê-lê-lê-lê. Ó, essa história ela foi escrita pela Katia Pecand e ela fala sobre um dia muito especial, que é o Dia dos Pais. Vocês sabiam que o Dia dos Pais é domingo que vem? Verdade, domingo que vem. Então hoje a gente vai escutar uma historinha que fala sobre os papais. Os papais lá da floresta. A floresta, ela estava toda agitada. Todos os bichinhos estavam preocupados sobre o que eles iam fazer no Dia dos Pais. Eles pensavam e pensavam e pensavam, mas ninguém sabia o que fazer. Até que chegou o leãozinho. O leãozinho, muito inteligente, ele teve uma ideia. Ele falou assim: e se a gente fizer uma festa? Uma festa surpresa em homenagem aos pais. A todos os papais dos bichinhos aqui da floresta. Todo mundo gostou da ideia. Eles ficaram muito empolgados com a ideia de fazer uma festa para os papais. Então, o leãozinho, que era muito organizado, ficou encarregado de distribuir as tarefas entre os bichinhos. Alguns bichinhos iam tomar conta da comida, outros bichinhos iam tomar conta das bebidas, alguns bichinhos iam fazer a decoração. E o leãozinho, que era o mais organizado, decidiu que ele ia fazer uma lista com o nome de todos os papais ali da floresta. E aí ele chamou os bichinhos e fez uma fila. Uma grande fila ali se formou e foi chamando um por um para que desse o nome do papai. O primeiro que apareceu foi a sapinha. A sapinha chegou lá e falou assim: o meu pai é o senhor Sapão e é ele que vai vir na festa. Então o leãozinho foi lá e anotou o nome, senhor Sapão. Depois veio o jacaré, que falou assim: o meu pai é o senhor Alfredo e é ele que vai vir na festa. O leãozinho então foi lá e anotou o nome do papai do jacaré, senhor Alfredo. Mas quando chegou a vez da girafinha, a girafinha estava muito triste. Ela estava assim, cabisbaixa. E aí o leãozinho perguntou: o que aconteceu, girafinha? E ela disse: leãozinho, quem vai vir na minha festa vai ser a mamãe. O meu papai, ele não mora nessa floresta. Ele mora em outra floresta. E é a mamãe que vai vir na festa. O leãozinho pensou, mas antes dele falar qualquer coisa, veio a tartaruga. E a tartaruga também estava assim, meio tristinha, cabisbaixa. Aí ela falou: leãozinho, quem vai vir na festa no meu lugar vai ser o meu vovô, porque o meu papai mora lá no céu. O leãozinho então ficou pensando, mas é uma festa do Dia dos Pais, aí vai vir a mamãe, aí vai vir o vovô. Não tô entendendo. Mas antes que o leãozinho falasse qualquer coisa, veio a coruja que era muito inteligente e sábia, com suas asas grandes, chamou todos os bichinhos, colocou todos eles em volta dela e começou a explicar. Ela explicou que os papais são diferentes, eles não são iguais. Existem os papais que moram na mesma floresta que os bichinhos e eles amam e cuidam do seu bichinho. E tudo bem com isso, não tem problema. Existem também os papais que moram em outra floresta, que não moram na mesma casa com o seu filhote, né? Mas ele ama e cuida. E tudo bem com isso, não tem problema. Ela explicou também que existem as mamães que amam e cuidam dos seus filhinhos como se fossem papais também. Então elas são mamães e papais. E como elas amam e cuidam, não tem problema com isso, né? Ela explicou também que existem alguns papais que são avós. Que são os avós que cuidam dos seus netinhos como se fossem pais. E eles
homenagem que eles fizeram pro papai foi a coisa mais linda de se ver. E aí, sabe o que o leãozinho aprendeu? O leãozinho aprendeu uma musiquinha que eu vou contar pra vocês. Foi a coruja que ensinou, hein? E aí vocês cantam lá pro papai de vocês, ou pra mamãe, ou pro vovô, pro titio, tá bom? É assim, ó. Meu pai é diferente do seu. Seu pai é diferente do meu. Meu pai é diferente do seu e mesmo assim o amor é grande assim. Seu pai é diferente do meu. Meu pai é diferente do seu. Seu pai é diferente do meu e mesmo assim o amor é grande assim. Yeah! Vocês gostaram? Hein? Acabou a história, mas eu tô com muita saudade já de vocês. Ó, então até a próxima, tá? Ó, um beijão e fica aguardando as histórias.